passado, nós tivemos assim todo um preparo para participar. Nós fizemos na pandemia, na verdade, uma seletiva online. Na verdade, nós participamos dessa primeira seletiva sem saber que o resultado do evento era com a final no México. E aí, quando a gente soube que a final seria no México, claro que a gente enlouqueceu, queríamos, né? Já pensamos exatamente no financeiro, que não é muito fácil. Mas nós tínhamos um ano para nos organizar, né? Daí nos organizamos com um grupo, fomos, graças a Deus, apesar dos perrengues que tiveram no meio, a gente conseguiu trazer 10 premiações. Nós somos em 25 pessoas, né? Nós somos em 20 bailarinos, mais 5 acompanhantes, entre mães, professores, e equipe técnica. E aí, esse ano, nós recebemos novamente o convite para estar indo defender a bandeira, né? O ano passado, nós concorremos com um show, ganhamos o melhor show e trouxemos mais 10 premiações nas categorias individuais. E esse ano, não tinha um grupo brasileiro que foi também, porém, eles levaram só 2 trabalhos. E aí, precisava de um grupo para defender a bandeira, que era com a apresentação do show. E quem sabe, né, concorrer à melhor escola. E nós fomos assim, só na ideia, nós ganhamos o hotel dessa vez, né? Ela falou assim, olha, eu tenho 10 vagas, seleciona os seus 10 melhores, eu não posso dançar como diretora. Então fui na cara e na coragem, de verdade. E aí nós tivemos 2 meses para nos preparar. Né? Levamos 6 trabalhos. E para poder concorrer à melhor escola, né? Porque lá, além das categorias individuais, eles têm os prêmios especiais. Sim. E aí a gente é bem diferente do Brasil. Lá a gente precisa realmente seguir alguns critérios para conseguir essas premiações individuais. Mas em Rio vieram quantos troféus? Nós voltamos de novo com 10 troféus. Um grupo menor, com a metade do, de 2022. Do ano passado. E o número de troféus? Com 10 troféus e mais uma premiação especial, que foi o título de melhor escola profissional do evento. E esse título de melhor escola é o principal do evento? Isso, são 2 títulos principais, que são o Gran Campeão, que é um grupo geral que atinge a maior nota, maior pontuação do festival, que se Deus quiser, o ano que vem vai ser nosso. E o de melhor escola. Aí tem outras premiações, como melhor coreógrafo, melhor bailarino, que nós tivemos o bailarino Gabriel concorrendo nessa categoria também, melhor coreografia. Então, assim, é um evento que ele valoriza muito, além de serem premiações em dia. A melhor escola foi a primeira vez? A primeira vez que nós ganhamos melhor escola. Isso aí é o top dos troféus. É o top dos troféus, isso mesmo. É um troféu gigantesco, né? Sim. Maior que eu, mas a gente não conseguiu estar trazendo ele, porque não tinha como. A gente trouxe só a placa que tinha em cima, que é do evento, né? Que é removível. E nem tinha como a gente trazer. É muito importante estar no registro, né? E isso, e ganhar esse título, pra gente é muito importante. Porque eu já tô há 10 anos, né, com essa história e nessa lida. E nessa correria, e a gente nunca teve. A gente já teve a de melhor grupo, né, a premiação normal que se tem nos festivais, mas de melhor escola, essa é a primeira vez. E esse reconhecimento internacional agora, né? Como o grupo recebe agora para as futuras, os próximos anos aí? Nossa, porque cada vez dá mais, né? É um desafio, né? É um desafio. Porque, assim, lá são vários países e cada vez está crescendo mais, né? Esse ano, por exemplo, tinha o pessoal da Venezuela, né, participando, tem o pessoal que participa online também. Então, a gente não está só defendendo o nosso trabalho, a gente está defendendo um país todo. E esse já é o nosso terceiro título, na verdade, né? Em 2003, nós tivemos na Argentina também, representando o Brasil. E a gente vê, claro, sempre uma melhoria e a forma como as pessoas nos recebem também, né? Hoje a gente já tem um apoio muito maior do que a gente tinha quando eu comecei lá em 2012. Então é muito gratificante também ter esse retorno. A gente quer ir mais vezes para esse evento, por mais que tenha um investimento. Uma, porque a gente conhece culturas totalmente diferentes, né? O ano que vem, inclusive, a gente tem agora a vaga para ir disputar a final na Colômbia. Então todo ano vai mudando. E outra porque talvez, até eu, como coreógrafo, enfim, os meus bailarinos talvez nunca teriam uma oportunidade de viajar, né, para um lugar como esse.
Então ela não proporciona, né, a diretora do evento, a Karina, maravilhosa, ela não proporciona só um evento de dança, né, só uma competição. Nossa, ela proporciona histórias, parcerias, né, porque lá você já conhece outros grupos e assim, eles são apaixonadíssimos pelo Brasil, pela nossa cultura e a gente é rei lá. É uma semana que a gente se sente super Ah, famoso. pessoal, Então, tem. e é bacana porque ela organiza o evento de uma forma que tu consegue também aproveitar o país, enfim, o hotel onde a gente estava, nem precisava sair para aproveitar, então é bem bacana mesmo, uma Tá, experiência muito você boa. falou em 2024 será na Colômbia. Isso, em outubro do próximo ano, Outubro. afinal, todas as seletivas que tiveram esse ano será a final em outubro do próximo ano, e como nós Tá, e ganhamos. o nosso grupo ali terá que passar pela seletiva ou já se tomou automaticamente? Não, nós já temos essa vaga automaticamente porque nós ganhamos melhor escola.